Pedimos desculpas, mas uma manifestação acabou impedindo a continuidade do desfile cívico. Aê, tira fora! Polícia municipal e militar foram acionadas para conter a manifestação. Fica aí, Dina. Dina, fica aí. Fica aí. Que treinamento vocês. Essas tá entrando em tudo que vocês estudaram, hein? Deixa aí mesmo, pô. Não tem mais ninguém, a gente vai por último. Não tem manifestação, vocês esperam acabar. Nesse tipo de cena, do momento em que o Brasil comemora sua independência, alguém vem estragar a festa das nossas escolas. E, acima de tudo, Deus. E na sequência, a nossa pátria e o nosso dia de comemoração. E continue o desfile para que possamos fazer o encerramento. A paz, mães que acordaram cedo para trazer suas crianças, seus alunos, em nome do município, eu peço desculpas por esse ocorrido. Baderneiros que querem estragar uma festa brasileira. Não, a gente que luta pelo povo brasileiro. Lembrando que aqui conosco tem uma criança chamada Vitória, a mamãe Fernanda, ela é pequenininha, tá aqui, ó, no palco conosco, ela tá perdida. Mamãe Fernanda, sua filha Vitória está aqui conosco no palco. Vamos lá, banda municipal.